Sí, ahí, ¿no? ¿Se va a poner luz? Ya, no se pone luz. Luz te pone. That's why. Show the body while I put the anchor on the snack on bro. Yeah, baby. How's that work? Tava de ting um fenômeno que chama high flying parks. High flying parks é um centro de bairro, pero de aire livre. Vai construir um wi-fi park. É assim que vai querer. Vale, pintura. O parque aqui está um parque que tem muita gente que tem a possibilidade para expressar a criatividade. Que não está único como poesia, teatral ou musical, ou também um come together. Vamos pôr luz para nos mirar, para nos brilhar, para compreender, para tu vender. Vamos pôr luz. Sim, o bairro é em luz. Se começou a botar o vacância e plano, que sim, não. Assim, corpo muito, não. Lá, assim, nós estávamos em um filme avante. Muito, não. Yeah, basta muito bem, basta muito desfrutar também. Por isso, estávamos em DJ na Bália, que sim, não. Foi o primeiro instante nós começar, nós temos a parienta bem do instante, e mostrei interesse com nós, vai ter amor. Eu espero que não siga cuide o parque também para que é mais bonito que tal. Importante tá fazer muito não tem algo para si aqui bom não ele me respeita school amo bem aqui bom sem de trana isso é parque para contribuir com a duna nina na união quando não topa bem com outro conversar trazer distração até a hora ainda não cabe sair trabalho pode luz para banda viva pode luz para banda boa pode luz para os pueblos pode luz para nos corações pode luz para banda viva de maneira que vários alaga a demonstrar que não mes não iniciativa junto com a Fundação Tortuga está empoderada mes para põe algo bonita para nós mês sem puntra, sem quenha, traga algo para nós mês e empoderar nós mês. Esse é um wi-fi em parque.